Um militar mineiro da 5ª Brave, Base Regional de Aviação do Estado, órgão aéreo da Polícia Militar em Governador Valadares, participou de uma operação no estado do Pará. O sargento Simon deu apoio a instituições federais no combate ao garimpo ilegal. O Ronerson está chegando com detalhes para a gente sobre isso. Ronerson, boa tarde para você. Uma ótima tarde para você, Nico, e a todos que nos acompanham no Balanço Geral. Esse militar pertence à 5ª Brave, a Base Regional de Aviação do Estado, e participou dessa operação de combate ao garimpo ilegal. A Operação Nico aconteceu na terra indígena Munduruku, em Jacareangá, no sudoeste do Pará, e contou, né, com os órgãos federais que chegaram ao local e colocaram fogo em todo o maquinário que ali estava sendo utilizado pelos garimpeiros ilegais. E com esse fogo, né, Nico, eles acabaram inutilizando todo esse maquinário, causando prejuízo aí de cerca de 32 milhões de reais com a inutilização desse maquinário, causando prejuízo aos garimpeiros ilegais. Foram aplicadas pelos agentes federais durante toda a operação, que não tem prazo para terminar, só deixando bem claro, 4 milhões e 400 mil reais em multa. O balanço aí da operação foi divulgado pelo governo federal na última segunda-feira e contabiliza até então 120 intervenções da segurança na região, que contam com a participação de órgãos federais e agências reguladoras. Igual eu falei agora há pouco, não tem prazo para terminar. Agora a gente traz a participação do sargento Simon. Ele é o sargento Simon Wallace dos Santos e foi o único militar a participar da operação junto aos órgãos federais representando aí a instituição. Ele, Nico, que é aerotático e profissional da segurança pública, ele atua nessas operações prestando apoio em situações de resgate e também de segurança. Ele também apoia equipes de resgate em solo durante cerco aí policial, monitora e busca pessoas perdidas em matas e trilhas. Então aí a gente deixa o nosso parabéns ao militar, né, ao sargento aí que participou dessa operação representando com maestria e com louvor a 5ª Brave, né, a Base Regional de Aviação do Estado. Nico, eu volto com você. Obrigado, Ronerson, por sua informação. Depois você volta aqui no Balanço Geral. Deixa a imagem aí, Bebiano. Deixa a imagem aí, Bebiano. É o reforço pelo alto. É o reforço pelo alto. É a 5ª Brave. É, aliás, quando o helicóptero chega, já é imponência, né? É, já é pra resolver logo o assunto. Que vê pelo alto, ainda mais garimpo. O garimpo tá escondido no meio do mato, lá. E a multa, hein? Hã? Pesada, pesado. Claro, é pesado, porque ali é riqueza mineral, é. Riqueza mineral. Garimpo, você é contra garimpo em comércio? Não só conta nada, nem ninguém. Se o garimpo tá tudo em ordem, tudo em dia, tá resolvido, mas aí não tá, ué. Tá falando que é ilegal. E, ó, órgão federal que tá combatendo, nosso destaque aí é que o militar mineiro da 5ª Brave tava na ocorrência. É o único destaque que nos interessa aí, né? É.